Mais de 600 milhões de anos de história da Terra estão contados no Geoparque Natur-Tejo. Inicie esta viagem navegando nas águas do Rio Tejo até ao fascinante monumento natural das Portas de Ródão. Está inserido nas redes europeia e global da Unesco e guarda recantos inesquecíveis e pedaços de história que resistem ao passar dos anos. São seis os concelhos que integram o Geoparque Natur-Tejo da Meseta Meridional, uma área de mais de 4.600 km², com limites bem definidos que toca a zona raiana, a beira interior e até o Alto Alentejo. Encontrar tesouros geológicos, conhecer a cultura e os costumes das gentes da terra, aproveitar ao máximo o contacto com a natureza em estado puro. São as propostas deste enorme parque, onde se protege a rica biodiversidade e a memória da terra, onde se aposta na educação e no desenvolvimento sustentável. Existem muitos pontos de interesse e, através das rotas Natur-Tejo, vai poder descobri-los. Suba a bordo no cais de Vila Velha de Ródão e prepare-se para uma experiência única. A Incentivos Outdoor faz visitas guiadas até ao grandioso monumento natural das Portas de Ródão, um ex-libris feito de gigantes rochedos quartzíticos que moldam a passagem do Tejo. As escarpas cobertas por vegetação diversa merecem um olhar mais atento. É que este geomonumento é o abrigo de espécies raras de avifauna e não será difícil avistar, por exemplo, as cegonhas negras tímidas e atentas. Com os binóculos, tenta acompanhar o poderoso voo dos grifos, aves necrófagas que aqui nidificam. Desfrute de uma paisagem sem igual ao ritmo das calmas águas do rio. Com os pés bem assentes na terra, suba até o mirador do Castelo do Rei Wamba, para uma perspectiva diferente e não menos impressionante das Portas de Ródão. Daqui avistam-se os vestígios das antigas explorações de ouro romanas que marcam a paisagem na margem alentejana. Este local é, claro, um excelente ponto de observação de aves e paisagem. Na aldeia histórica de Monsanto, as pedras têm muito para contar. Um passeio até ao castelo vai abrir-lhe o apetite, por isso faça uma pausa gastronómica no georrestaurante Petiscos e Granitos. Faz parte de um valioso património histórico que pode ser apreciado caminhando pelos trilhos do percurso pedestre Rota dos Barrocais. Na subida até ao castelo, vai querer parar muitas vezes para adivinhar formas nas pedras gigantes e descansar os olhos na espetacular paisagem. A aldeia mais portuguesa de Portugal existe entre grandes bolas de granito que chegam a integrar a original construção das casas. É nesta aldeia de Monsanto que se encontram Petiscos e Granitos, o primeiro georrestaurante da Europa, um espaço onde se defende o património geológico português com uma receita infalível, arquitetura tradicional, os bons produtos da região e as receitas familiares, ingredientes que se misturam em doses generosas. Mas vamos ao que é de comer, a destacar nas entradas os deliciosos ovos mexidos com espargos. Os espargos, nem toda a gente sabe fazer espargos. Tem que ter um bom azeite, azeite caseiro, leva-se uma frigideira ao lume, com dois ou três dentes de ar inteiros, e põe-se o pão ralado, ou seja, o pão desfarelado, miolo de pão caseiro, também tem que ser caseiro, e depois os espargos, junta-se tudo, bem, que é para ficar o azeite todo absorvido. Depois é só pôr os espargos e os ovos. Estes espargos não é todos da Idanha Nova, que é a minha terra.
não resistem muito tempo no prato e, sendo a ideia abrir caminho nesta viagem de sabores, seguimos para o prato principal. O prato principal é a costeletazinha do rei, que é muito apreciada, e que acompanha com migas e batata a muro. E é uma costeleta que tem que ser um borrego de 5 a 6 quilos. Mais não, senão depois já não tem aquele gosto do verdadeiro borreguinho. As típicas papas de carolo vestem-se a rigor com compota de abóbora e canela para uma doce despedida. O verde da paisagem, os sons da natureza sempre presentes. O descanso merecido é possível no Fonte Santa do O Hotels and Resorts. Situa-se nas termas de Monfortinho e é uma experiência completa para os sentidos. Os benefícios das águas da nascente termal já eram testados pelos romanos e é a esta nascente das termas de Monfortinho que se deve o nome do Fonte Santa, uma acolhedora unidade da cadeia O Hotels and Resorts. O hotel, situado na encosta da Serra de Penha Garcia, foi construído na década de 40 e reinaugurado em 2005 após obras de recuperação do edifício. Com um ambiente familiar e cercado pelos tons verdes que marcam a paisagem, o hotel combina conforto e elegância, presente na decoração pensada para momentos de pura descontração. Das salas de estar aos quartos, a natureza faz-se sentir e parece querer entrar pelas janelas que oferecem uma vista privilegiada para a chamada raia perdida. Depois de uma noite de descanso sem hora para acordar, entregue-se aos sons da natureza numa caminhada matinal pelos bonitos jardins ou então aproveite o sol junto à piscina. Recomenda-se visita ao balneário termal. Diziam as lendas que estas águas tinham poderes de cura e provadas estão as suas virtudes terapêuticas. As termas de Monfortinho oferecem um circuito de bem-estar de um ou vários dias. Renova energias com um dos muitos tratamentos disponíveis, entre eles este Douche Vichy a quatro mãos. O Papa Figos no Hotel Fonte Santa é um restaurante onde se faz a homenagem aos sabores da beira com a assinatura do jovem chefe Mário Ramos. A carta aposta nas especialidades de caça, mas tem outros trunfos que revelam imaginação e criatividade. Esta entrada nós tentámos que fosse um louvor às gentes reianas, aos nossos irmãos espanhóis e à cultura do queijo. Portanto, pegámos num bacalhau que os espanhóis gostam muito, que é o bacalhau à la dourada, que é muito idêntico ao nosso bacalhau à Brás. E misturámos com o interior do queijo, retirámos o interior do queijo e misturámos com a batata palha e com a cebola e com o bacalhau desfiado. O prato principal que vamos sugerir são sabores muito invernais, porque são bochechas de porco estufadas, o que traduz depois num produto extremamente macio, com alta digestibilidade, porque é uma convenção muito lenta, e com um sabor único. A sobremesa é uma torta de requeijão, uma receita nossa. Depois complementamos com doce de abóbora, depois é acompanhado com uma sopa de frutos silvestres, que vamos ver, e com um gelado de jasmim, que é feito por nós. As ervas aromáticas e as flores comestíveis dão sabor e um toque de primavera a delícias de apresentação sofisticada. Uma experiência para despertar os sentidos. O Parque Natural do Tejo Internacional integra o Geoparque Natur Tejo e é um santuário de vida selvagem para descobrir entre minas e ninhos. A Casa do Forno, em Salvaterra do Extremo, é mais do que um alojamento. Promove turismo de natureza e, entre uma vasta oferta de atividades, destaca-se o passeio em todo o terreno. O percurso inclui passagem por cenários encantadores, a começar pelas margens do rio Erges, que vai acompanhar e levar na memória. Segue-se uma paragem em Segura, onde também é possível observar os grifos a dominar os céus. É nas imediações desta aldeia que se pode visitar as minas da Ribeira do Calvário e a antiga lavaria, local onde se lavava o minério extraído. Percorridos alguns quilómetros, entramos no Parque Natural do Tejo Internacional
e após uma curta caminhada, alcançamos o Observatório dos Alares para um profundo mergulho no silêncio que só a natureza sabe impor. Uma paisagem marcante, a beleza do Tejo a cortar a respiração. Houve até quem tivesse resolvido aparecer, quase que em jeito de despedida. O valor da estadia no O Fonte Santa varia, mas apontamos 80 euros para uma noite de fim de semana em quarto duplo com pequeno almoço. Somando a isto o valor de 130 euros para as experiências propostas e as duas refeições para duas pessoas, o total é de 271 euros. Estive atento ao programa? Então passe pelo site escape.pt e saiba como participar no passatempo semanal Escape Santander Tota. Já sabe, nós voltamos para a semana com um novo destino. Até lá, boas viagens! Novo Dacia Duster. Escandalosamente acessível. Dacia. Grupo Renault. Com o patrocínio do portal Bons Momentos do Santander Tota. Liga Relvado. O jogo que dá prémios aos melhores treinadores. Com AEIOU, tudo faz sentido.